acho que tá funcionando. Como eu falei, outro dia eu ia fazer uma live aqui no Facebook. Eu fiz no Instagram. E eu tô fazendo aqui no Facebook, eu não sei como isso funciona, não sei se tem gente me vendo agora, eu não sei se eu vou ver se tem gente me vendo, mas eu vou tocar umas músicas aqui e eu espero que vocês gostem. Podem pedir música, eu não sei como vai aparecer aqui, mas podem pedir. Se eu tiver aqui, eu toco. E se eu não tiver, eu toco da próxima. Vou começar com o Nando Reis. Eu não sei como tá aparecendo pra vocês, não sei se tá aparecendo. Eu vou avisar aqui no Facebook que eu tô em live. Se tiver alguém aí, me manda alguma mensagem pra eu ver como aparece aqui, porque eu nunca usei isso aqui no Facebook, eu não sei como funciona. Enquanto isso, eu vou passar pra próxima música. Marisa Monte. Thank you.
não fazem ideia do calor que tá aqui dentro. Toda vez que eu faço live eu falo isso, mas é porque eu tenho que fechar a janela, eu tenho que fechar a porta, porque senão vocês vão ouvir a Globo falando de coronavírus. Eu acho que ninguém quer ouvir isso, porque, né, a gente tá ouvindo isso o tempo inteiro, toda hora, todo dia. Então, marquem a galera aqui nos comentários, acho que se vocês marcarem elas vão receber notificação. Então, marquem elas antes que Big Brother comece. E vamos pra próxima. Essa daqui eu vi um meme muito engraçado na internet, que falava assim, se eles Regina ligasse pro Marciano agora, ela ia ter muita coisa pra falar, então, vamos lá. Mas eu falei de um meme que eu vi na internet. Não sei se você viu, mas eu tenho certeza que você ia adorar. É um meme que... É um cara do Twitter, daí ele fala assim, ah, se a Elis Regina ligasse pro Marciano agora, ela ia ter muito o que falar. Realmente. Vou tocar um pouco de... Mais uma apropriada. Zombie. Slowly, childish, slowly, take care.
corações também. Renê, não peguei o começo do meio, mas realmente, amo zombie. Eu também amo zombie. Eu sou suspeita pra falar porque eu amo Cranberries. E tive a sorte de ver eles duas vezes ao vivo. A Dolores ainda pegou na mão da minha melhor amiga numa das músicas. Ela chorou até o fim do show. Essa daqui é pra quem assistiu o filme As Branquelas. Que, aliás, me perdoem, eu não gosto, mas a música é muito boa.
what you're doing. In my head, I'll paint a picture. Uma da banda que eu tô mais viciada no momento. Na verdade, eu tô com a versão da minha banda preferida, que é The Corrs. Mas a música original é da Stevie Nicks, do Fleetwood Mac. Então, essa música se chama Dreams. Thank you. E aí, gente? Podem pedir, tá? Scotland, especial pra Escócia, pro meu amigo da Escócia que tá online.
Paul, this is for you, from Scotland. Essa é difícil. Eu vou perder um pouquinho o fôlego, mas vamos lá. I'm in love with your body, oh, I, oh, I, oh, I, oh, I.
day and I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love has been made for somebody like me. Come on now, follow my lead. That made me crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. You push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too, I'm in love with your body. Last night you were in my room, and on my bed sheets smell like you. Every day it's covering something brand new. I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with your body. Every day it's covering something brand new. I'm in love with the shape of you. Saiu. Essa aqui é pra quem gosta de rock. Patti Smith. I'm turning 28, unfortunately. O povo me perguntou se meu aniversário é agora em abril, e ele perguntou se eu vou fazer 21. Quem me dera. Eu vou tocar a última agora, porque eu tô cansada já, mas se vocês gostarem e se vocês me pedirem, talvez amanhã eu faça de novo com outras músicas. Então, eu vou terminar com Kid Abelha. Mas obrigada a vocês que entraram na live. E eu espero que todos estejam em suas devidas casas. Fiquem bem.
Obrigada, gente. Um beijo pra vocês.